você chega. Maravilha, só que eu tô correndo mais que amante quando o marido chega cedo em casa. Por quê? Ah, depois eu te conto, mas é longa história, tio. É. Tu lembra aquele meu tio, aquele trovador? Aquele mentiroso? Cara, e eu vou esquecer de um cara desse? Não tem jeito, é muito trovador, tio. Tenho me incomodado, Carlão. Por quê? Trouxe eles pra São Paulo e a família. E o meu tio nunca saiu do campo, né, tio? Sempre no campo e não conhecia nem elevador em hotel. É mesmo? Verdade. Cheguei no hotel pra instalar o pessoal. Ele ficou vendo o elevador, abriu a porta. Entrou uma velhinha. Fechou a porta, subiu. Quando abriu de novo, saiu uma baita de uma lemoa bonita, gostosa, tio. Ah, e daí? Normal? Normal pra mim e pra ti, que já conhecemos o elevador, né? Mas o meu tio agora passa o dia inteiro fazendo a minha tia entrar no elevador pra ver se consegue ouvir um milagre. Ele inventa cada uma, cara. Ele tá inventando mais que política em época de campanha, tio. Ontem mesmo ele falou de um tal de Zé da Almofada. Quem é esse Zé da Almofada? Isso é apelido, pô. O Zé da Almofada é um xiru chamado Eliomar, lá de Chopinzinho, no Paraná. E o apelido do Zé da Almofada é porque ele tem hemorroida. E senta naquelas almofadas com buraco no meio, né, tio? Sim, mas isso é... não tem nada demais, é assim mesmo. É normal, né? Claro. Mas agora diz que mudaram o apelido. As hemorroidas tá tão grande que mudaram pra Zé do Pneu. Não vai dizer que ele senta no pneu de bicicleta. Não, pior, é de caminhão agora. Mas bom mesmo escutar as histórias do tio. Ah, deve ser. Trovador, eu, como é questão de educação, fico ouvindo. A gente finge até que acredita, né? Com certeza, né, tio? Ele gosta de contar e eu gosto de escutar. Aí ele me disse que foi numa gruta e disse que a gruta tem eco. Fala, né? É, você fala, alô? E o eco fala, oh, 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 oh. Então, diz que foi ele, um tal de Mirinho e o Foca, que é um fanho, que é amigo dele. Diz que o meu tio chegou na gruta e falou assim, Colorado! E a gruta disse, Colorado! Ado! Ado! É. O Mirinho falou, alô! E a gruta disse, alô! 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 Aí foi o fanho, o Foca. O Foca falou, fã, né, fã, fã, fã! A gruta disse, o quê? O quê? O papo tá bom, mas eu vou cuidar do meu gato. Quero que Deus te dê calma. Eu sou o seu avanço.